Estamos de volta com o Jornal da Cidade, dando sequência à nossa série de entrevistas com os secretários do governo Igor Santos. Nós vamos conhecer agora o secretário de Meio Ambiente, o Denis Santiago. E dando sequência à nossa série de entrevistas com os secretários do município, eu recebo hoje o Denis Santiago, secretário de Meio Ambiente. Denis, seja bem-vindo à TV Minas Brasil. Muito obrigado, Thalita. E vamos falar para a população paracatuense, primeiramente, quem é o Denis Santiago? Quem é você? Você é paracatuense? Sou nascido em Paracatu, a família Santiago é uma família tradicional de Paracatu. Mas logo cedo fui estudar em Belo Horizonte. Meu pai, falecido pai, foi um dentista em Belo Horizonte, até muito procurado na época, né, porque não tinha muitos dentistas formados aqui em Paracatu. E estudei em Viçosa, né, na Universidade Federal de Viçosa. Nesse período de Viçosa, eu consegui um estágio nos Estados Unidos, onde trabalhei na área, em fazendas americanas, no meio oeste americano, no estado de Iowa. Ali eu tive o prazer de aprender o que é dar duro no campo, né? E depois logo formei e fui trabalhar em fazendas, trabalhei depois, e até que surgiu um concurso na Emater DF, e fui concursado lá durante aproximadamente 10 anos. Estava desde técnico de campo até gerente estadual do meio ambiente. Que bacana. Na Emater. Né? E lá eu trabalhei com projetos, grandes projetos, na época eram projetos financiados pelos Ministérios da Agricultura, pela Embraterra, extinta Embraterra. E lá nós trabalhamos nessa área de projetos de microbacias hidrográficas, que hoje é muito parecido com o ZAP. O que ocorreu, esse ZAP de Santa Isabel, o zoneamento ambiental produtivo, no Santa Isabel e no Entre Ribeiros, é muito parecido. Só que na época nós não tínhamos os recursos que nós temos hoje. Na época a gente trabalhava com levantamentos de campo, com cartografia, com mapas de levantamento do Exército, tudo manual, né, com fotografias aéreas, que a gente trabalhava com aerofotogrametria para poder fazer os projetos. Hoje, o sistema de geoprocessamento, satélites, são fantásticos. Já não precisamos mais desse recurso. Mas tudo isso foi uma experiência, né? Uma experiência muito boa para nós. E da Emater, nós fomos trabalhar em multinacional, de produção de sementes, de hortaliça, e também irrigação localizada, onde tive o prazer de ter um curso em Israel, com a irrigação por gotejamento e irrigação por microaspersão. Após Israel, nós deixamos essa empresa e montei um escritório aqui em Paracatu para demonstrar o meu amor por essa cidade, né? Que é uma cidade que eu tenho o maior prazer de trabalhar por ela. Eu já estou numa idade que não tenho mais ambições próprias. Minha ambição é para a cidade. Então, após esse escritório, que foi durante 20 anos trabalhando na zona rural, com projetos de irrigação, projetos de licenciamentos ambientais, de recuperações de áreas degradadas, tudo isso, eu vendi o meu escritório e fiquei trabalhando home office. Até que veio o processo seletivo. Né, do nosso prefeito Igor Santos. Sobre o convite para comandar a pasta, você entrou num processo seletivo. Exatamente. Para comandar essa pasta. A prefeitura, o prefeito Igor Santos, ele cumprindo o que ele tinha falado antes, que teria duas secretarias por processo seletivo, né, a de esporte e de agricultura, eu ingressei na de agricultura com exames curriculares, com bancas de pessoas altamente reconhecidas em Paracatu, em termos técnicos, em termos morais, né? E essas bancas,
elas, juntamente com o prefeito, que foi a última entrevista, acharam que o meu perfil e o meu currículo encaixaria bem na Secretaria do Meio Ambiente, que é uma secretaria que tem um peso muito grande na demanda da sociedade paracatuense. Realmente. E você viajou, trabalhou, estudou, voltou para Paracatu, sua família é daqui, sua esposa, seus filhos também? Sim. Eu sou marido da doutora Ione, uma médica muito conceituada, não só aqui em Paracatu, mas em Brasília também. E tenho 3 filhos, homens, e todos eles ainda estudantes, 2 de medicina e 1 de educação física. Que bacana. E o convite, né, para comandar a pasta, então, ele veio depois de um processo seletivo, né, uma questão bem técnica mesmo. E como você recebeu esse convite? Porque a Secretaria de Meio Ambiente também não é uma secretaria muito fácil de lidar. São muitas questões, né, a serem resolvidas. O meu sentimento foi de alegria e de responsabilidade. Mas como eu vejo que essa secretaria é uma secretaria que vai trazer um bem muito grande para Paracatu, né? Eu aceitei de bom grado, né? Claro, e foi até o prefeito que externou isso. Ele falou comigo que eu tinha ido bem no processo seletivo, mas que o pensamento dele, ele acharia que o meu perfil seria na Secretaria do Meio Ambiente, que ele estava preocupado com essa secretaria, né? Sim. Então, eu ingressei com muita alegria e muita responsabilidade, né, de levar isso dentro do que é possível. Né? Explica para a população paracatuense o que faz a Secretaria de Meio Ambiente. Bom, a Secretaria do Meio Ambiente, ela basicamente, ela trabalha com 4 pirâmides. Né? Primeiro é a limpeza urbana, que é muito importante para a cidade, manter a cidade limpa. Já a segunda é a limpeza, o bem-estar, fazer programações para a arborização da cidade, ou seja, o embelezamento da cidade. O terceiro seria a educação ambiental, né, que todas essas atividades, elas teriam que ser feitas paralelamente com a educação ambiental, sensibilizando a cada serviço que a gente fosse, sensibilizasse a população do que nós estamos fazendo e qual o dever deles de nos ajudar. Né? E a quarta seria realmente um trabalho mais geral de diminuir os impactos ambientais da cidade, não só da cidade, mas da área rural. Sim. Porque a área rural, ela que traz os benefícios para a cidade em termos hídricos. Né? Porque nós estamos numa instabilidade, insegurança hídrica muito grande. E o trabalho na área rural para fornecer reservação de água para manter a cidade nas épocas críticas é muito importante. Realmente, é uma questão muito importante que Sim. vem chamando a atenção da população. E quando você fala de limpeza urbana, já começou, né? A já começamos, já né? Nós priorizamos as praças, porque as praças não só estavam com muita vegetação, muita erva daninha, muito mato, mas também com muito entulho e muito lixo orgânico nos cantos das praças. Né? Nós, na limpeza, nós tivemos a testemunha de ver animais peçonhentos, roedores, né? E colaborar com a sanidade da cidade, em termos das doenças, dengue, e outras doenças, né? Sim. Inclusive a leishmaniose, né? Que vem do lixo, que o mosquito também é propagado no lixo. Então, o pensamento de todo esse serviço é não fazer só sozinho, é fazer com parcerias dentro das nossas secretarias e de outros órgãos que também se interessam pelo município. E tem algum plano, algum projeto que você tem em mente para implantar em Paracatu? Nós temos vários projetos, porque eu sou da categoria de profissional que tudo que vai fazer é sob um projeto.
né, um projeto estabelecido no papel, hoje é no computador, né? Então, para a arborização da cidade, nós estamos fazendo projetos para as praças, para o atendimento às escolas, para as áreas, os trevos da BR-040, BR-MG-188, e também para outras áreas públicas, né? Certo. E nosso tempo já está acabando, Denis. Em nome da TV Minas Brasil, eu agradeço a sua participação. Acho que ficou muito claro para a população o que faz a Secretaria de Meio Ambiente, os planos, os projetos. Então, em nome da TV Minas Brasil, eu te agradeço. Tá. Eu posso dar uma última palavra? Pode, claro. Para a população? Atendendo a diretriz da Prefeitura, né, do nosso prefeito Igor Santos, eu peço à população que seja parceiros nossos, porque não adianta uma prefeitura forte, sendo que nós não temos o seu apoio, mas não é um apoio só de falar que está indo bem, o apoio de trabalho também. Então, nós estamos sugerindo um trabalho junto com as associações dos bairros, onde a população vai revitalizar essas associações para que nós, em conjunto com as associações, façamos Paracatu melhor. E não só com as associações, com outras empresas que aqui estão, né, outras entidades governamentais que aqui estão e outras entidades civis também. Tá? Então, eu agradeço você, Thalita. Muito obrigado pela oportunidade de podermos falar em nome da nossa secretaria e em nome do nosso prefeito. Realmente, o apoio da população é muito importante, Denis. Te agradeço novamente. Está aí mais um secretário do município, o secretário de Meio Ambiente, Denis Santiago. E amanhã tem mais participações aí dos secretários do governo Igor Santos aqui no Jornal da Cidade.